acalmou a tormenta, pereceram. O que aqueles, estes mares ontem se arriscaram. E vivem os que por um amor tremeram, e dos céus os destinos esperaram. Atravessamos o mar Egeu, um barco cheio de fariseus, com os cubanos e os cidadãos, com os cubanos em Coliseu. Atravessamos por outro lado, do Rio Vermelho, do Mar Sagrado, sem ter choque, sem pelotados, os retirantes, refugiados. Em que mundo, em que estrela tu escondes embuçada aos céus? Há 2000 anos eu gritei meu grito, e em balde corres o infinito. Onde estás, Senhor Deus? Onde estás? Papá.